estamos aqui na T7. Mano, é aonde eu achei o carro novo do meu pai, mano. Isso mesmo, rapaziada. Deu certo! Meu amigo, você falar que deu. Eu sei que deu, porque ele mandou mensagem falando que deu. Léo. Fala, meu amigo. Fala. E aí? De boa. Só de meu, boa? Deu certo, eu vou falar pra você. É a venda mais top desse ano que eu fiz. Sério? Não é porque pra você não, Léo. Mas, meu, é emocionante, velho. De verdade mesmo? De verdade mesmo. Meu amigo. Você pegou. Meu, vai ver. Você pegou a nave, a melhor, a top. Então, sério mesmo? Tem. Pegou. Rapaziada, eu tô emocionado, mano. De verdade. Mano, eu tô. Eu não sei o que falar, mano. Eu acabei de acordar na hora que eu vi a mensagem dele falando que deu certo. Eu juro, coloquei a roupa correndo, peguei minha câmera e vim pra cá, mano. Vocês vão ver que eu tô com a cara um pouquinho inchada. A galera torceu, hein? A galera torceu. Ô, louco, mano. Quem foi lá no Instagram da T7 comentou pra dar um mega descontão? Ficou top, meu. Galera, ó, é isso aí. Mano. Só deu certo, teve que eu disse, Léo. Não, é claro. Me ajuda, né, viado? Tem que Rapaziada, vocês são foda, mano. Vocês são demais, rapaziada. Eu vou falar uma coisa pra você. Eu não acredito que deu certo, mano. Eu acordei hoje num sábado, tipo assim, com tudo certo, mano. Tudo deu certo. Mano, eu não acredito. Você acordou bem hoje, Léo? Porra! Acordou bem? Mano, imagine meu pai amanhã, no domingo. Tipo assim, domingão. Tá, pai. Chave do carro, de uma caminhonete. Do nada. Do nada. E você fez o inverso, né? Porque era teu pai que era pra te dar a caminhonete. Meu, e você deu a caminhonete pro teu pai. É. Aonde? Rapaziada, sem mancada, o meu pai, mano, ele não imagina. O meu pai, ele não imagina que ele vai ganhar uma caminhonete amanhã. Tipo assim, amanhã é um dia comum. É um dia de descanso. Eu vou chamar, eu vou levantar meu pai pra pescar amanhã, meu parceiro. Vamos, é que ele vê a nave. Você vai comigo? Tamo junto. Demorou, né? Então. 4x4, qualquer barranco tá me entrando aí, ó. Rapaziada do céu, eu não tô acreditando, mano. Na moral mesmo, eu não tô acreditando que eu acabo de conquistar uma caminhonete pro meu pai. Eu sei que vocês estão curiosos pra ver a nova caminhonete. Eu já vi, já deu aquela espiadinha, deu tudo certo. E agora, mano, vocês vão ver. Tá na hora, Dino. Duas semanas, mas deu certo. Mano. Duas semanas. Deu trabalho. Mano, deu trabalho, porque esse mancada, eu não ia pegar aquela caminhonete. Ó, dando uma enroladinha de mostrar, olha a caminhonete que eu ia pegar. Rapaziada, eu ia pegar essa caminhonete aqui. Eu ia pegar essa, mano. Eu achei no site essa aqui quando eu tava procurando na internet. Vocês viram comigo quando eu achei a loja da T7. Sim. Aí eu vim aqui olhar essa caminhonete porque tava uma das mais baratas. Ainda, de... viu? Tá disponível. É, era uma era mais barata de Londrina. Era uma barata e a mais bonita também desse ano. Não, foi mancada mesmo. Você pegou a melhor, Léo. Você pegou a melhor. Rapaziada, ele pegou a top. Eu não botava fé, Léo, que você ia pegar aquela caminhonete. Sério? Não, por Deus, mano. Sem mancada? Não botava fé. Rapaziada. Foi pra ser, meu. Foi pra ser. Eu acho que agora, sem mais enrolação, vocês querem vir comigo? Vocês querem vir comigo? E aí, mano, mostra ou não mostra pra rapaziada? É, eu não sei. O que você acha, Léo? Vai mostrar já? Rapaziada, é agora, mano. Vamos mostrar, velho do céu. Tá ali, mano. Eu tô olhando pra ela, velho. Eu não... Mano, eu juro, eu acabei de acordar, rapaziada. Vocês vão ver junto comigo. Eu tô emocionado, velho. Rapaziada, eu tô vendo o carro. Tá na minha frente. Meu Deus do céu. Mano. Eu tenho logo no meu canal que eu faço o seguinte, pra mostrar um carro nervoso, eu faço assim, em 3, 2, 1, acelera junto agora. Mano, olha o novo carro do meu pai.
novo carro do meu pai, mano. E aí, vocês gostaram? Velho, eu fiz um mega videoclipezão pra vocês e eu sei que vocês gostam. Velho, porra, velho. Olha isso aqui, mano. Olha esse carro. Mano, na moral, mano, que carro porra. Você tá maluco, velho? Esse carro aqui é um carro tipo que meu pai sempre sonhou, tá ligado? Meu pai sempre quis uma caminhonete na vida e hoje eu consegui proporcionar isso pro meu pai, mano. O homem trabalhador que me criou sempre, sempre, sempre. E ele merece muito, mano. Meu pai é foda, velho, na moral. Um dia eu vou dar um carro pra minha mãe, um carro pro meu pai, um helicóptero pra minha irmã. Quando tiver filha, ela tem uma nave espaçonave, vocês vão ver. Vai comprar comigo, né? E vou comprar com vai você. Comprar comigo, vai ter helicóptero que eu giz, Deus quiser. É, Deus abençoe quem mano... trabalha, meu. Acorda cedo, vai pra cima. Ô, não acredito, mano. Olha isso aqui, rapaziada. Mano, vocês não sabem a felicidade que eu tô de dar um carro, uma caminhonete pro meu pai. Rapaziada, por que eu escolhi a Amarok? Porque até agora eu não falei, tá ligado? Por que eu escolhi a Amarok ainda 2017, que é um valor muito acima que eu tava pensando em pagar? Rapaziada, vocês viram entrando esse carro? Vem comigo. Mano, se liga nessa interna aqui. Eu vou mostrar pra vocês. Mano, deixa eu sentar aqui. Mano, olha o plástico, velho. Olha essa interna. Mano, não parece caminhonete. Parece o Golf GTI que meu pai tinha quando eu vendi ele, tá ligado? Não, é igualzinho. Até foi por isso, Léo, que eu falei pra você pegar a 17. Sim. Porque o facelift dela de painel, central multimídia, o volante multifuncional, sistema de câmbio automático de 8 velocidades, ar dual zone. Meu, a interna dela é igualzinha do Jetta, do Golf GTI. Não é caminhonete, meu. Isso aqui é um GTIzão alto. Mano, e é bonito, ó, ele falou tudo. É isso aqui é um Jetta, é um Golf, só que caminhonete, mano. Olha o tamanhozão do espaço que tem aqui atrás e olha o tamanhozão da caçamba, tá ligado? Mano, é disso que eu tô falando, mano. Meu pai, ele vai poder trabalhar. Ele trabalha, mano, em uma assistência técnica, tá ligado? Ou seja, ele arruma TV, ele arruma impressora, ele arruma notebook e ele busca na casa dos clientes por causa ainda da pandemia, tá ligado? Sim. A loja tá meio que parada. Então, o meu pai, com uma caminhonete, ele vai trabalhar, ele vai conseguir trabalhar, vai ter tá ligado? Pra tudo. É, espaço, mano. Dá pra carregar na carroceria, no banco de trás. O meu pai, sabe, tipo, mano, pro meu pai não parar de trabalhar, ele tá buscando o serviço na casa dos clientes. As pessoas estão levando menos na atendendo loja. Atendendo domicílio. Isso, pra tá poder ligado? Facilitar aí. Pra poder facilitar, é. Porque, mano, tipo... Mano, ligar aqui a caminhonete, vamos ver se o ar-condicionado é bom, porque, meu amigo, tô calor, hein? Hoje o sol tá de 55 rapaz, mil tá graus. Quente. Meu Deus do céu. Olha, ó, 30 graus, Léo, filma ali, ó. Tá 30 graus. Rapaziada, tá 30 graus, mano. 30 graus. Ô, Argelin, meu amigo, ó, muito bom. Zone, Léo, ah, eu vou fechar isso aqui, ó. Eu vou ficar dentro do seu ar-condicionado aqui, não sou bobo. Ai, que gostoso ficou agora, meio melhor. Rapaz, ó, gelou tudo aqui, ó. Meu amigo, mano, ele é dual zone, tipo, é igual, mano, do Jetta, do Golf mesmo. Dá pra você, tipo, se eu tiver com calor, eu coloco quente pra mim. Mas se eu tiver com calor, eu coloco gelado, você tá ligado? Você se quiser, passageiro motorista, é mano, isso aí. Mano, na moral, eu curti. Olha, demais. Você filmou os bancos elétricos aí, ó. Ô, rapaz, ô, a Amarok tem banco elétrico. O Golf que tava com meu pai não tinha banco elétrico, era tudo de rodar assim. Mano, ele é o banco igual do Camaro, sabe? Quando você coloca pra frente, banco pra trás e tudo mais. O que eu posso falar mais do carro, mano? Você faz drift com ela, Léo? Vai fazer um drift? Ó, não aqui, acredito. Ó, ó, não. Ó, aqui você desliga o controle de tração, viado. Eu vou pegar o carro do meu pai e fazer um drift um dia, e mano. E aqui joga, hein? Tração traseira, controle desligado. Não, rapaz, mentira. Você vai ver. Rapaziada. E, ó, pra você descer também, ó. Controle de descida. Sério? Vai filmar o Renato junto com a Triton. Duvido. E vai descer melhor que a Triton desce. Não, a Triton não desce, a Jamaica desce. Pai, eu comprei uma caminhonete foda pra você. Eu comprei uma caminhonete foda pra você, pai. Você não, cara, eu vou pegar essa caminhonete do meu pai, mano. Vou nos caçadores de lenda. Nossa, mano, vai ser tão da hora. Não, vai ser top, mano, top. Tipo, direção hidráulica ela? É hidráulica. Ou elétrica, eu não sei. Mano, olha isso aqui, rapaziada. Eu tô feliz pra caramba, mano. Computadorzinho de bordo, mouse da autonomia. Sim. Nossa, que louco, mano. Ô, o Bluetooth dela e o som é bom. O som é bom, tem comando de voz. Vou colocar. Tem, vou, sistema de subwoofer, tu falante, do original da Vox. Não, é top, top. Fazer o seguinte, rapaziada. Vou colocar a música do mano Cauê. Mano, iluminado, porque eu me sinto iluminado, mano. Amém. Mano, eu coloquei aqui. Vamos ver o som. Toque de calçado. Sou gigante. Pô, fala pra você, rapaziada. Quem diria esse menino dos futebol descalço naquela rua? Na moral, velho.
de bagulho da hora. Cara, mano, que som, velho. Curti pra caralho. Demais, demais. Você tá maluco? Eu nem sabia que o som desse cara chegava forte assim, cara. Ô, louco, mano. Ô, na moral, Cauê, tamo junto, mano. Libera a música pra mim postar meu vídeo, desgramado. Mano, é isso. Agora eu vou levar a caminhonete embora. Você vai ficar com o meu Camaro aí. Amanhã eu busco. Fechou. Demorou? Fechou. A segunda-feira amanhã. Pode vender o Camaro, galera? Ah, vai. Pode vender? Pode vender? Não, não. Só se arranjar um conversível. Vou arrumar esse pessoal comprar um conversível, rapaziada? Vou arrumar um conversível de você. Um dia eu vou comprar um Camaro conversível. Vocês podem ditar. Vai ser na T7 aqui, viu? É. Vai ser aqui, Léo. Vai ser aqui, amor. É pra nós, hein, mano. Eu quero que seja bem baratinho. Rapaziada, é o seguinte. Mano, dá uma moral lá no Instagram da T7. Eu vou deixar no primeiro link na descrição do vídeo, porque eles fizeram mó corre pela caminhonete. Diminuiu o valor, tá ligado? Porque essa aqui realmente é a caminhonete mais completa, mais tipo, a cara do meu pai. É mais a minha cara. É a pica. Essa é a top. Essa é a melhor. Então, mano, vai lá, dá uma moral pra eles. Vídeo, mas essa é a foda. Não, essa aqui é nervosa. É foda, essa é foda. Mano, primeiro link na descrição do vídeo, vai estar no Instagram deles. T7 Multimarcas, galera. Londrina, Pio 12 pra fazer merchan. Pode, aqui. Pode, Pio pode. Pio 12 KJK. Meu, a loja tem qualidade. Estoque anexo Garcia Multimarcas. Você vai ficar famoso agora, sabia, ah, né? Vamos acelerar, rapaziada, meu. Vai chegar aí, eu tirar foto com você. Vamos, vamos. Você é bonita assim, vambora. Ó. Pronto. Mano, vamos partir pra casa. Vou deixar a caminhonete lá em casa. Vou mostrar pros meus amigos. Vou mostrar pra minha família. Show de bola. E, mano, o dia que eu mostrar pro meu pai essa caminhonete aqui, ele não vai acreditar. De verdade mesmo, ele não vai acreditar. Não, vai ser emocionante. Ele não imaginava isso aí, Léo. Claro que não, mano. Não. Meu pai não vai saber de nada. Não. Meus amigos, tô indo embora. Muito obrigado. Fica com Deus. Obrigado, fica com Deus. Tamo junto. A nós tamo junto. Rapaziada, é mano. Valeu, tô tirando a caminhonete do meu pai da loja. Mano, olha isso aqui, velho. Não tô acreditando, mano. Ah, a plaquinha, a plaquinha. A plaquinha, a plaquinha. Fechou? Falou, mano, abraço. Rapaziada, mano, tirei aqui. Mano, eu ia comprar aquela branca 2012. Eu acabei comprando essa aqui 2017. Ó, vou deixar o Camaro aí, depois eu vou pegar. Mano, não acredito, rapaziada. Não acredito mesmo. Tô tirando da loja. Rapaziada, mano, olha isso aqui. Não tô acreditando, mano. Tirei a caminhonete da loja. Velho, eu tô sozinho, sabe? Tipo, vou mostrar pros meus amigos que eu comprei. Vou mostrar pra minha família. Vou mostrar pro meu pai depois. Falar que é dele, tá ligado? Mano, o bagulho tem GPS, velho. O bagulho sem mancada é muito completa, mano. De verdade, gente. Eu tô apaixonado, mano. Apaixonado mesmo. Mano do céu. Ah, mano, eu tô realizado, mano. Eu quero ver muita reação do meu pai quando ele vê, tipo, esse carro, tá ligado? Esse carro aqui é do meu pai, gente. Nossa, mano. Não tô acreditando, velho. Mano, eu vou abastecer, porque tá na reserva ali. Ele falou que tem que abastecer com diesel S10. Então, mano, quem tem caminhonete aí sabe. Que da hora, mano. De verdade mesmo, é muito gratificante pra mim, mano. Nossa, vocês não têm noção, velho. Mano, cheguei aqui no posto. Mano, vai abastecer agora. Primeira vez, já mandei completar. Porque, mano, eu quero entregar esse ponteiro pro meu pai desse lado aqui, mano. Eu quero que o ponteiro chegue lá no final. Mano, vou entregar de tanque cheio, tá ligado? Mano, vamos ver quanto que vai ficar. Eu acho que vai ficar meio caro, hein? Meu amigo, paguei lá, peguei uma coxinha de carne. Completei o tanque, pode ver que tá caindinho lá. Uma coquinha 2 litros. É, meu parceiro, mano, vamos partir pra casa então. Tô cheio de fome. Valeu, patrão. Obrigado, hein? Mano, que louca, mano. Nossa, que coxinha gostosa. Mano, vamos ver se ela é forte. Foi isso aqui, rapaziada. Mano do céu. Mano, gostei, hein? Depois eu quero mexer no 4x4 ali. Tudo, mano, tudo. E ela tem borboleta, mano. Acredita? Ó, reduzida, trocar de marcha. Mano, o freio dela é bom, hein? Porque o sinal fechou aqui, eu tô trocando de marcha. Olha, que da hora, mano. Ai, ai, rapaziada, muito bom dia. Hoje já estamos no outro dia, mano. Já tomei um banho, só troquei de roupa. E é o seguinte, o Jamie já tá finalizando ali. Jamie, tá top o vídeo, né, mano? Ah, mano. Curtiu o carro do pai? Nervoso, mano. Curtiu de verdade? Nossa, ele vai ficar feliz, hein, mano? Mano, é o seguinte, ontem eu não fiz o final desse vídeo porque eu escondi o carro e eu catei minha câmera e deixei do lado do computador. O James tava editando agora e falou assim, Léo, você não fez o final. Então é o seguinte, gente, daqui a pouco eu já vou buscar o carro que eu escondi do meu pai, né? Eu comprei escondido. Aí eu vou pegar ele e vou trazer aqui pra casa porque meus amigos ainda não viu. Então, mano, eu vou gravar esse vídeo agora mostrando pros meus amigos e depois desse vídeo eu vou mostrar o carro novo pro meu pai, mano. Então, essa
aí é a sequência de vídeos. Já fica esperando esses vídeos, porque vai sair. Demorou, rapaziada? E eu vou deixando esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado do novo carro do meu pai. Mano, se você gostou, deixe muito seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Demorou? Valeu, falou, fui, rapaziada.